companhia. Ei! Au! Capitão, dá licença, a companhia é pronta. Mande descansar. Companhia, descanse! Ai! Bravo! Tomem lá atenção. Há uma revolução em marcha e hoje é a sério. Vamos acabar com a guerra no ultramar. Vamos libertar os nossos camaradas que estão presos desde o 16 de março. O nosso objetivo é tomar o aeroporto. Alguma dúvida? Quem quiser fica, quem quiser vai. Quem ficar, sai já da formatura e recolhe à caserna. Então, vamos todos. Os oficiais tomam conta dos pelotões. Tenente Rodrigues, mandem marcar nas viaturas. Companhia! Ei! Au! Companhia! Esquerda! Comandante Pelotão, embarca o pessoal nas respectivas viaturas. Companhia! Cruze! Às 3 horas da madrugada do dia 25, o grosso das tropas revoltosas sai das suas unidades e conquista os primeiros objetivos. Está prestes a perder-se o efeito de surpresa do movimento revoltoso, que havia sido a sua vantagem inicial.
Atenção! Apanhem aí essa chamada. É do Ministro da Defesa para o Ministro do Exército. Então? Ainda a trabalhar uma hora destas? Como está, Sr. Ministro? É verdade. Às 7 horas parto para o Alentejo e não vou estar cá o dia todo. E como é que estão as coisas nas unidades do Sul? Interessa-me, sobretudo, ir a Beja, assistir à transmissão de comando e inspecionar a Força de Ordem Pública. Como sabe, o comandante que lá está é muito amigo do general Spindola, a quem telefona muitas vezes. Por isso mandei mobilizá-lo para o ultramar e coloquei lá outro da nossa confiança. Vou ajudar de posto do cargo. Na passagem por Vendas Novas, vou fazer uma visita à Escola Prática de Artilharia e na parada vou falar sobre as caldas e sobre as lições que a tropa deve tirar daí. Como sabe, tropa na parada... É tropa na mão. Ótimo. E nas outras unidades? Está tudo normal? A situação está sem alteração. Não se preocupe. Está tudo sob controle. Está tudo calmo. Não há qualquer problema em qualquer unidade do país. Então não mate mais e deseje-lhe uma boa viagem. Muito obrigado. Epá, mas o que é que o gajo estará a fazer a esta hora no Torreiro do Paço? Deve estar a preparar o discurso para as tropas. E tropa na parada é tropa na mão. Epá, torreiro, pá. Enquanto for assim... Só precisamos de mais uma hora. Falcão 1 chama, escuto. Meu capitão, Falcão 1 chama. Falcão 1 aqui, Falcão Maior, escuto. Falcão Maior aqui, Falcão 1, informe que estamos em posição, escuto. Falcão 1, entendido, terminado. Falcão 2, Falcão 2, aqui Falcão Maior, escuto. Falcão Maior, aqui Falcão 2, escuto.
Falcão 2, ocupa a sua posição. Diga-se entendido. Escuto. Falcão Maior, entendido. Escuto. Falcão 2, terminado.